O mistério da pedra que se move sozinha. No Vale da Morte, na Califórnia, pedras de até 300 quilos deixam rastros no chão. Elas simplesmente se movem, sem explicação aparente por décadas. Será obra de alienígenas? Fantasmas? Ou algo que nem imaginamos? A resposta é surpreendente. Durante a noite, uma fina camada de gelo se forma no solo e quando o sol nasce, o gelo derrete, criando condições para o vento empurrar as pedras suavemente. Um mistério que levou anos para ser desvendado. Curta e compartilhe se gosta de curiosidades.